Bem? E aí? Bonito. Como é que você tá? Legal. Tá? Tranquilo? Tá, Fernandinha? Oi. Tudo bem, Fernandinha? Okay. Feliz da vida. Preparadíssimo. O que te satisfaz? A conquista? Não. Porque a conquista, quando ela é atingida, ela obrigatoriamente gera em si uma nova sensação de desejo de uma nova outra conquista. O que te apaixona então? É a busca. É fazer. O cara que é bom, ele gosta de fazer. Fisiculturismo, você constrói as coisas, você mantém as coisas. A paixão é por você estar construindo e não pela finalidade. Não existe finalidade. Onde você quer chegar? Não sei. Onde você vai parar? Não sei. Eu não quero saber, eu não vou parar. Eu não faço isso para viver mais, eu faço para viver melhor. Eu faço isso para ser quem eu sou. E eu sei que todo mundo que faz isso, faz para ser coerente com a estrutura de vida que tem. Fisiculturismo é estilo de vida. Você vai fazer musculação porque você quer mais músculo, menos gordura, ou você quer se sentir bem, você cultiva o seu físico. Você não cultua o seu corpo. Cultivar o físico é o quê? É fazer fisiculturismo. Então a velhinha que tem 70 anos e está na musculação, ela quer levantar da cadeira sem ter que fazer aaaah! E para ela ser um esforço. Se ela ganhar músculo, ela levanta a cadeira e não é um esforço. Ela vai levantar da cadeira 10 vezes. Poxa, eu jogava futebol, saía com meus amigos, eu tinha um físico compatível, minha mulher era apaixonada por mim, me admirava. Tá na academia por quê? Porque ele é fisiculturista. A gente tem uma mania besta, o povo tem uma mania besta de achar que fisiculturista é o cara grandão, mal encarado, marrudo. Pelo contrário, pior que isso, o fisiculturista não é esse cara. Porque esse cara grandão de competição, ele tá quietinho treinando, concentrado no programa dele, na disciplina dele, no foco dele. O cara que aparece é aquele marombeiro que fica enchendo a cara de esteroide, fica com os braços grossos e fica valentão. Fica irritadinho, quer bater nos outros. É, uma treta. Esse cara não é fisiculturista. Esse cara é um bobo. Ele quer um físico que ele não tem estilo de vida pra bancar. O que faz ganhar massa muscular? A disciplina que ele tem com a rotina que ele faz. O que tem de errado nisso? Nada. O que tem de saúde nisso? Tudo. O único jeito de fazer é você tendo uma boa saúde. O único jeito de você fazer é você tendo disciplina. Se você tem saúde, se você tem disciplina e você treina, você é fisiculturista. Com 9 anos de idade, meu avô era o chefe da casa, veio a falecer e eu já não tinha conhecido meu pai, né? Meu pai morreu muito cedo. Então, meu avô, como era o chefe da casa, eu acabei me tornando o segundo chefe, né? Se eu não sustentasse minha família, quem ia sustentar? Terezinha, sangue bom. Esse ano vai, esse ano vai. Chega pertinho, né, Luiz? É. Esse ano vou chegar na portinha. Vou passar da porta. Vou passar na porta? Muitas coisas que eu tenho hoje eu posso agradecer a padaria. O trabalho é meio cansativo, né? Mas é legal. Porque ser padeiro é uma arte, né, cara? Isso aqui é a massa. A massa do pãozinho aqui, ó. Comecei a criar mais idade, com 18 anos eu inclinei no,
na musculação. Me apaixonei pela musculação, me tornei um bodybuilder, comecei a competir. E de lá pra cá eu venho tentando aí. Chegar no primeiro lugar no Mr. Rio. Só que eu tava com muita dificuldade de fazer dieta legal, treinamento, porque eram duas coisas que eu fazia ao mesmo tempo. Era trabalhar na padaria e trabalhar na academia. Aí eu tive que tirar a padaria da minha vida. Alguma coisa der muito errada, eu sei que para isso aí as portas estão abertas para mim. Paraíba safado. Pilantra daqui de Anora. Sou mais pilantra não. Quer ver que tu abandonou tudo? Me aposentei. Abandonava as padarias tudo. É um trabalho que você tem assim, grande progresso, né, cara? Mas é um trabalho, né? São a casa das quatro mulheres, dos três cachorros e eu de homem. Eu e o Pink, né? Chamar um homem pra botar aqui em casa também. Isso elas falam. Duas filhas, uma de 15, uma de 13. A minha sogra, que veio morar com a gente porque meu sogro veio a falecer. E a minha esposa. E elas já falam assim de mim pra caraca, assim, no colégio e tal. Ela levou a foto lá, não, esse é Photoshop, é ruim, vou trazer meu pai aqui pra vocês verem como é que ele é forte. Elas são muito orgulhosas do pai delas, tudo. A Grace leva a foto do pai dela pra escola. Elas falam, elas são puxa-saco do pai dela. Aqui é um momento aqui de felicidade, isso aqui é minha mãe, completa hoje... Quantos anos, mãe? 95 anos, 58, tá muito feliz. Ele não pôde, ele não tá comendo nada. De novo, Cláudio. Você vê uma coisa assim que vai acontecendo e algumas pessoas querem que aconteça, mas... não ter aquela força de vontade de fazer dieta, sofrer, treinar, entendeu? Chegar ao limite, além do limite, entendeu? E isso, a gente que faz esse tipo de esporte, a gente pega amor pela coisa e a gente quer cada vez ficar melhor e a gente consegue. Hoje eu pesei 111,600. Só vendo aqui, acho que até 80. Não, vai dar pra... Não, então, isso eu tô falando, você descer pra 80. Ah, não, a intenção é 80, essa, né? 80. Não tá com essa 85 não, né? Não quero de 80. É. Vai ficar bem pra caramba. O Luiz tem um metabolismo, tem um tipo de aproveitamento das coisas, eu tenho um. A mesma dieta que é pra esse é pra todo mundo, não existe isso.
Não existe, não tem como. O cara tem que se achar o que é bom pra ele. Vamos lá, chega aí pra ver como é que tô. Esse físico aí de body muscle. É, neguinho. Isso. Como o árbitro tá lá embaixo, aí o que é que a gente imagina lá em cima? Se eu fizer isso, ele vai aparecer mais. É. Não, negativo. Só vier. Não aparece. Aí tu subindo aqui, tu fazendo a pose aqui, e isso, ó. Pronto, o árbitro já viu e tu ficou lindo na pose. Fez isso, matou tua pose. Massacra essa perna, muita passada. Não, eu tô fazendo. Extensora, segurando, trava muito pra cavar, botar tua perna com os costas mais fundo, que grande ela tá demais. Grande ela tá demais. Se o Jolan entrar de novo até 80 quilos junto com ele, isso ele sabe disso, o Jolan ele tem uma postura de palco muito... Pô, muito, muito foda, assim. O cara, ele sabe posicionar no palco. Ele sabe. Ele é muito brigador, briga. Ele pode estar caindo na perna que ele tá lá brigando. De proteína você tá colocando? Só média também, 150 gramas de jantar. Umas 150 ou 150? 150. Tá pesando, irmão? Ainda não. Então como você tá pra 150, pô? Passa a pesar, cara. Bota 200 gramas. É. Essa aí que é a minha fisioterapeuta, que faz com que eu consiga aguentar o tranco de todos os dias. A gente tem que tentar dar um conforto, deixar ele numa zona de conforto a coluna dele, pra ele conseguir competir. Não tem como, pra você se tornar um campeão é ralando, não tem jeito. É dentro da academia, é na tua casa, no teu dia a dia, no teu trabalho, a dieta, a comida, no teu treinamento, aí que você vai decidir se você vai ser ou não campeão. O sonho é seu, pra conquistá-lo só depende de você. É, tem que sofrer, só isso, mais nada. Mais nada. O ser humano vive de sonhos, de realizações. Então, se eu conseguir levar esse Mr. Rio, vai ser uma grande realização, assim, ó, um sonho realizado na minha vida, entendeu? Que, de repente, pode ser o último Mr. Rio, mas eu falo assim, pô, eu cheguei lá, eu batalhei, consegui e ponto final. Consegue entrar bem? Então, eu vou começar esse ano bem mais cedo, tá com a preparação legal. Aí, pô, fui na festa de criança da minha neta, o animador da festa, se irmão, eu tinha que fazer uma queda de braço com outro animador. Eu fui botar o braço e o cara começou a fazer força. Falei, caralho, o cara tá levando a sério, o cara tá com o dedo até no pescoço, fazendo força, que porra. Comecei a sentir no domingo à noite, andou gente aqui. Na segunda, quando eu fui treinar, acabou. Não conseguia nem mexer, andou. Tá médico. Aí ele falou, Joaquim, você tem que escolher. Você tem que parar, até que 40 anos você para. 9 títulos, pô, já chega. Tudo que eu peço a Deus, graças a Deus, é me dá. Na verdade, eu até já lancei a minha marca K10. K10 vezes campeão. Porque eu não sei se ano que vem vai competir, ou outro ano. Tem outros projetos na minha vida depois desse ano. Então o marketing da minha marca já tá valendo, tem que ganhar isso. Só que quando eu olho pro meu filho de 7 anos e olho pra minha neta com alguns minutos que eu tô com ela, porque ela mora longe, vem aqui na internet,
o peso é muito maior, não vale a pena. Não vale a pena fazer dieta, ficar estressado e o filho crescendo, você não dá carinho ao seu filho. Tua filha, tua neta crescendo e você não vê e tal. Eu sempre fui camelô desde 8 anos de idade. No Rock in Rio de 2001 vendi 5 mil camisas. Trabalho desde 8 anos, vendia bala no trem, picolé. E de repente, dentro do trem, eu vi um aluno da minha sala, se escondia com vergonha. Inclusive, nunca consegui terminar meus estudos, né? Eu cheguei porque fui pai com 16 anos. Aí a mãe da menina falou, vai tirar? Não, não, eu vou criar. Minha filha hoje é uma benção na minha vida, tem 23 anos minha filha. Então eu vivi na rua aí esse período todo, né? Não tinha pai, nunca tive pai, né? Minha mãe, que era pai e mãe. Quando eu fiz 17 anos, montei uma banca de relógio pra mim. E dali eu alavanquei, cara. Aí daqui a pouco já era uma hora. Daqui a pouco eu registrei, quem quer de bijuteria, e fui embora. Como exemplo negativo. Vai ser igual o Jorlan, não, hein? Jorlan, tudo musculação, tudo não sei o quê, é treino. Pô, mas não vê a vida dele. Cada um leva a vida da maneira que quiser. Gente que não gasta com nada e gasta tudo num carro. Gente que não gasta com nada, gasta tudo em joia. Investe em ouro, eu invisto em mim. Pra quê? Tem gente que do esporte vai falar assim, ah, mas você tem que ver a sua vida. Pô, mas minha vida é isso, pô. Então eu tô vendo a minha vida, pô. Então me deixa em paz. Eu já tô de dieta há 8 semanas. Comecei a dieta com 97,5. Então já fui praticamente 10 quilos embora. Né? 10 quilos é bastante coisa. E, ó. Né? Tá descendo devagar. Tem que alcançar essa textura. Né? A pele tem que afinar mais. Vai colar. E vamos lá, que eu vou treinar, senão já era. Lá dentro da academia, isso é um negócio que você é capaz de fazer. Eu tenho que fazer o que você não é capaz de fazer. Só que você vai construir isso. Só assim você vai fazer fibra concreta, é uma massa de novo. Senão você vai fazer fachada. Não vai fazer nada. Aí que a gente separa o ser humano do mutante. Muita gente quer e... Não, eu gosto de malhar. Quer ser bodybuilder? Gosto de sofrer. Não é gosto de malhar. Gostar de malhar, todo mundo malha. Gostar de sentir dor, de pegar peso, é uma outra história. Isso tudo pra passar na rua e eu falar assim, vai, bom. É. Sabe nada. Não sabe nada do que é passar fome, sede, madrugada, passar mal de madrugada e acordar pra treinar, tomar uma dose de whey. Não sabe. Tem vontade de rir dessas pessoas, vontade de dar risada. Porque ela falando aquilo, ela prova que ela é incapaz. A não ser que me prove. Ou então se prove. Não fica botando culpa nisso, naquilo. Ah, porque eu não tenho tempo, ah, porque a vida é muito ruim, ah, porque eu não sei o quê. A vida não é fácil pra ninguém. Uma coisa é você julgar do outro lado, uma coisa é você fazer. Eu aposto que se fizesse, todas as pessoas que me julgassem, fizesse o que eu faço, de repente, não sairiam tão bem quanto eu psicologicamente. Porque eu lembro de 2006. Eu enterrei meu pai dia 4 de fevereiro. Dia 18 de agosto, ou dia 15, que eu não lembro agora, o campeão carioca. Acordava 5 horas da manhã, ia dormir 1 hora. Botava a fralda nele, limpava ele,
limpava os caras com o osso aparecendo, metia a mão, pra depois o pessoal falar assim, ah, besteira, faz isso de palhaçada. Pra família, então, de lá só quer malhar. Criança malha, pô, faz nada. Cada um sabe qual é a dor e o prazer de ser quem é. É isso. Tomar um shake, né? Acabou já. E... o fisiculturismo é um trabalho psicológico. Porque se a sua cabeça não estiver boa, você não consegue fazer nada. Você fica mal. Então é um trabalho de motivação. E eu me motivo. Eu sento aqui, entro no computador, vejo os vídeos e me motivo, faço vídeo, boto na internet, a galera responde. Então, hoje em dia, eu busco em mim a inspiração para eu poder continuar. E eu penso assim, se as pessoas acreditam em mim, eu tenho que ser o primeiro a acreditar. Você é meu coroa. O cara. O cara não sou eu, não. O cara é esse aqui, ó. Se não fosse esse aqui, eu não tava aqui, não. Seu Antônio Vieira Dias. Aí me pergunta, pra quê? Não sei. Vai chegar aonde? Não sei. Você é o Eduardo Corrêa da vida? Não sei. Probabilidade que não seja. Mas não é por causa disso que eu vou deixar de me empenhar tanto quanto ele. Não é por causa disso que eu vou deixar de fazer tanto quanto ele. Até porque eu admiro e me espelho nele, como outros atletas também. Pô, ele pode dizer que é o ícone daqui do esporte. É o cara que é pró, é novo. Não é inveja, é admiração. É diferente. Quando eu resolvi ser bodybuilder, eu fui para os Estados Unidos no intuito de adquirir saber como é ser como era a elite do meu esporte. Eu percebi que o segredo não estava em cápsulas e nem em fórmula mágica. Que o segredo estava justamente em poder resistir a essa rotina o máximo de tempo possível. Se você for pegar a rotina do fisiculturista, o mais caro para ele é a comida. Porque se ele não treinar, ele ganha um dia de descanso. Se ele ficar sem comer, ele perdeu o trabalho de 10 dias, 20 dias. Jogou 2, 3 semanas fora. Isso é muito complicado. Por quê? Porque é reserva energética. Quando você tem alimentação regrada de 3 em 3 horas, o que está acontecendo? Na hora que você está comendo a próxima refeição, a anterior ela está servindo de energia. Então você não está comendo para oferecer, você está comendo para repor. Você vê um monte de gente tomando um monte de remédio para um monte de patologia diferente, que se o cara fizesse dieta, o cara não teria. E seguir a dieta, que é o polimento do físico, ela não é uma coisa que, ah, hoje eu fiz meia dieta. Não, você fez ou não fez. Se sua insulina subiu, você jogou fora 10 dias de treino. Quer dizer o quê? Quer dizer que em 10 dias depois de 20 minutos de treinamento resistido, você vai ter o seu músculo se adaptando àquele estímulo. Você não cresce no treino, você cresce no repouso, que é quando seu corpo está desenvolvendo. Chegou um certo momento onde eu almejava ser atleta de bodybuilding profissional e isso criou uma certa rejeição por parte dos meus pais. E eu fiquei muito contente porque ano passado, no meu segundo Mr. Olympia, meu pai teve finalmente a chance de me ver competindo pela primeira vez e eu realmente cheguei onde os melhores do mundo estão. Que é no circuito profissional, e eu acredito que com tudo isso ele pôde entender melhor o que passa na minha cabeça, na cabeça de um atleta. Eu acho interessante, cara, mostrar para as pessoas o glamour que tem o bodybuilding nos Estados Unidos, sabe? A arena do Olympia lotada, o preço do ingresso, o prestígio que tem lá fora, o respeito, sabe? Os números são impressionantes. O número de atletas, a quantidade de afiliados, a receita que movimenta, as empresas estão envolvidas por trás disso. O quanto é profissional lá fora, o quanto é respeitado o esporte, entendeu? O quanto é bonito assim, sabe? The businessman on Wall Street, New York, he lives like a Wall Street executive, which means he gets up in the morning at 5 o'clock, he reads the reports, he has a quick breakfast, goes to work, works hard all day long, he comes home, he checks his email,
he works at night, he sees his kids for a short period of time, he goes to bed, and the next day, the stock market opens, he's still doing it. Same thing every day, same thing, he's successful. When I take my kids, I have a 6-year-old and an 8-year-old, I take them to school every day. I'll be driving and I say, what's the key to success? You know, I'll look back, what's the key? They say, now they do it like this, to believe in God, to work hard and be patient. And I always say, secret to life, it's the secret to bodybuilding. So you have to be patient. You can't build a body in 1 year, 2 years, 3 years. Quando você olha físico de sujeito trabalhado, você está olhando, na realidade, para o passado. Nossa, esse cara começou a treinar direito pelo menos uns 10 anos. E começou a treinar direito pelo menos uns 10 anos. Quando você está na rua, você passa por jogador de futebol, você passa por tenista. Você sabe? Não sabe. Passa um fisiculturista. Fisiculturista é o único atleta que carrega o sucesso com ele. Scap arms. Keep your body arms. Then scap. It's not only genetic. Of course. It's technique. Porque fisiculturismo pressupõe fadiga, são técnicas de fadiga. Se você fez 4 de 10 com 50, tá errado. Quando você levanta 300 quilos, você sabe, opa, meu objetivo é levantar 300 quilos. Então, quando você levantou 300 quilos, acabou. E se o teu objetivo é falhar teu músculo? Quando acabou? Se sua cabeça manda, ela tá mandando fadiga, mas o seu músculo pode continuar. Porque qual é a maior fadiga? A maior fadiga é a fadiga que a gente chama de contração excêntrica. É quando o músculo está relaxando. É você contrair o músculo no sentido contrário do encurtamento. Então, seu bíceps encurta para esse lado. Se você fizer força para cá, você está fazendo uma coisa que o músculo foi feito para fazer. Se você fizer muita força e o seu músculo ele começar a alongar, você está fazendo uma coisa que o seu músculo não foi feito para fazer. A mesma coisa, você está construindo um tanque de guerra, você dá um tiro de 22. Não varou, você dá um tiro de 38, varou, você vai lá, reforça a estrutura. Aí você dá um tiro de 44, varou, você reforça mais ainda. Dá um tiro de ponto 40, pum, varou, você reforça mais ainda. E assim vai, o músculo é assim, você botou contração excêntrica, ah, forçou, ele não aguentou, ele modifica. Pois mais não aguentou, modifica mais ainda. Então a fadiga completa, a fadiga total, ela não está na realização do movimento, está na resistência a ele. Então o cara que faz o supino, ele não faz para levantar, ele faz para resistir. É a mão de um bodybuilder. Todo esporte começa onde? Numa sala de peso. Sem músculo, você não tem nenhum tipo de esporte para se praticar. A menos que você vai jogar xadrez. Mas pode falar, musculação é a mãe de todos os outros esportes. Por quê? Porque sem músculo você não tem esporte para ser praticado. O paciente que vem aqui, porque, não sei, de repente viu uma foto, leu blog, alguma coisa assim, ele vem meio perdido, ele não sabe o que ele vai encontrar. Então é muito comum ele chegar com a conversa que ele traz da academia, né? Que ele traz geralmente dos amigos dele, né? Que é o quê? Não, então, eu queria tomar um negócio para melhorar. Sentou um menino na minha frente uma vez, acho que foi a situação mais maluca que eu já enfrentei. E eu não sei por que ele veio aqui. Ele virou para mim e falou assim, ah, eu sei treinar, eu sei comer, eu vim aqui para você me dar um negócio pesado. Eu olhei pra cara dele e falei assim, tá bom, você já tomou colher de chumbo, filho? Você tá me tirando? Eu falei, não, não tô, você tá me tirando. Você não tem mais que 35 de braço, você sabe treinar, você sabe comer, por que você não começa? Vamos embora. Vai, vem! Última! Vem! Quando você começa a conviver, eu convivo hoje com um monte deles, né? Porque é o meio dele, a gente vai pra palestra, a gente... E eu vivo no meio deles. A minha filha é alucinada por todos eles. São, assim, sabe? Extremamente delicados, extremamente gentlemen, pessoas extremamente inteligentes. Eu me surpreendi, até eu me surpreendi, porque ao me surpreender eu percebi o preconceito que eu tinha. E você sabe o que é engraçado?
É que você vê assim, que os adultos têm um certo preconceito, né? E o pior, quanto maior a informação, mais preconceito mais você vê. As crianças adoram. As crianças são fãs. A Duda, ele vai em festinha da escola da Duda, ela fala assim, peraí. Chama uma amiga e fala, faz o muque. Ele faz, a menina, sai correndo. Vem outra, faz o muque. E ele faz 25 vezes o muque. Tá bom, Duda? Tá, Duda, tá. Ele fica treinando na frente das crianças, porque quer, as crianças querem ver o muque. Na minha opinião, ele é o Hulk, é mais forte que o Hulk, só falta ficar verde. Dá um treino hoje com meu amigo Tony, Macedônia. Lembrar os velhos tempos. Caralho, maluco, aí ele tá velho mesmo. Meu treino de ombro, ele se resumiu em abdução, elevação lateral, elevação lateral, frontal, que dá pra eu fazer, frontal, lateral e posterior. Eu treino, esses que eu posso fazer, eu treino com uma intensidade absurda, entendeu? Eu tento mandar a maior quantidade de sangue possível pra dentro da musculatura pra eu não perder volume. Tem que filtrar muito o que você escuta. E quando tá lá em cima do palco, pessoas que gostam, que têm uma admiração por você, vai sempre falar que você tá maravilhoso. Por isso que eu já falei pra eles, cara, vamos se falar mais. Vamos ter mais comunicação. Porque, pô, aí fica uma coisa mais fácil. Eu não sei de tudo, mas o pouquinho que eu peguei esses anos que eu tô aqui, pô, a gente divide, cara, não tem problema. Mas o Luiz é meio fechado, assim, às vezes, eu acho. É meio... É, porque nesse meio não pode ser, cara. Não pode ser desse jeito. Mas ele vai conseguir sim, é guerreiro. É isso daí, cara. É bom fazer assim, de vez em quando dá energia, outra energia. É. Show de bola. Dá um rendimento maior. Ficar treinando sozinho também é meio chato pra cacete. Não, eu só treino sozinho. Então. Às vezes é 11 horas treinando sozinho, mano. É difícil para as pessoas de fora entender assim, mas a paixão é tão grande, o prazer de você mostrar para você mesmo, não é nem para ninguém não, é para você mesmo que você pode, sabe? Tu olha e fala assim, porra, eu venci a mim mesmo, sabe qual é? Eu sou mais do que eu, pronto. E vivo isso todo dia, trabalho com isso, o suplemento, então eu vivo isso todo dia. Então na situação dele, eu sei que é muito complicado. Então se ele não conseguir fazer com que a esposa dele pense mais ou menos igual a ele, vai ser mais complicado ainda. Porque esconder da mulher que tá fazendo isso é horrível, cara. Porque, pô, ela não entende. Ela não entende o que, que é uma dieta, o que, que é um treinamento pra competição. Então ela vai cobrar ele todo dia a mesma coisa. Pai, quando tu vai fazer campeonato? Eu vou fazer comida. Eu tô vendo que ele não tá comendo as comidas, não vai comer não. Eu tô me sentindo gorda, vou fazer mais dieta. Aí eu quero comigo, eu sou boa. Pô, vivo com esse tempo todo com ele. Campeonato. Não, campeonato, você tá maluca. É, eu não falo muito assim as abertas, porque você vai ficar enchendo meu saco. Tá gastando dinheiro com isso? Tá gastando dinheiro com besteira? Negócio de dieta pra ganhar produtinha? E aquilo vai me irritando, cara. Aí ela, como ela já sabe que eu faço mesmo, deixa ela achar que tá sendo enganada, mas no fundo ela sabe que não tá sendo enganada. Porque às vezes ela chega assim, pô, Luiz, tem que comprar isso, acho que essa pressão de computador, isso, aquilo, e elas ficam indo pra lan house porque não tem isso em casa e tal. Porque a criança hoje vê que uma coleguinha tem uma coisa, ela não tem, ela acaba se entristecendo. Não entende muito, entendeu? Ela entende que o pai trabalha e tem que dar um jeito de comprar. Muito jeito, eu tinha 100 reais, eu comprei um sapão e... Tu não recebeu ontem, de noite? Recebi ontem, de noite. O senhor tinha que me dar 50 reais, não, Miguel. Gastou no cabelo dela. Eu quero fazer meu cabelo de novo, quero uma calça. Mas essa vida é isso. Dá um jeito de não desarmar o cabelo pra ele se manter assim. Eu não vou fazer, eu tô no boné. Bota um boné. Devido a todos os obstáculos que apareceu aí, tá melhor que ano passado. Pô, só de eu ter conseguido colocar o telhado, o negócio da terraça lá, porra, foi pra mim uma vitória, cara. Ai, ai.
Bom dia, mãe. Amanhã, engraçado, todo mundo conta comigo, né? Minha mãe, todo mundo. E às vezes numa fase que você não tá querendo nem pra você. Financeira que eu tivesse na época atrás dele, não trocaria um final de semana desse por dinheiro algum para ficar com meu filho, porque eu vejo que a relação nós dois é muito estreita. E talvez por isso estou pagando preço, eu não quero ficar pagando preço. Segura aí. Vai. Oi. A mãe dele diz que outra noite pra ele quando ele tá perto de mim treinando. Parece que ele realiza um sonho. Eu não sei porque aí ele conta pra mãe dele isso. Mas quando ele faz esse tipo de treinamento comigo, a mãe dele diz que tem uma noite maravilhosa. Parece que tem uma noite de Natal com o Papai Noel. Que a gente não tem muita relação, fica distante. Vai sozinho agora. Mais uma agora. Vem. Duas. Vem mais uma. Aê. Porra aí. Vem. Todo mundo pensa em ser cara. Ninguém pensa em crescer. Lá fora os caras se preocupam em ganhar. Não é isso, é cara. Mas eu quero crescer, pô. Mas pensar pra cima é mais difícil porque tem que se empenhar mais, tem que gastar mais, tem que treinar mais. Então é mais cômodo ficar embaixo. Claro que eu vou me preparar pra ficar bom. Se meu bom é com 80, eu vou. Se meu bom vai ser com 82 e cair na 85, que seja. Se é o que me faz feliz, então tem que fazer. Queria quando meu pai tava aqui, porra, já duro aí, com o algodão no nariz, no ouvido. Porra, eu botei a mão no peito dele e falei que eu ia competir a ganhar. Pra ele, que não quer parar. E tô aí até hoje. Então, pô, se eu jurei ali, amigo, eu vou fazer essa porra até onde Deus me der força. Só que com a morte do meu pai, você quer melhorar, porque a gente ia se unir. Mas a gente separou mais. É aquilo, eu tenho que buscar a minha paz também. O lar é o teu aconchego. E pra mim não tá sendo. Chego em casa, eu fico tenso. Aí fico trancado no quarto. Por causa desse clima horrível. Ela é idosa, meu pai faleceu e tal, então ela é sozinha. Acho que ela tinha que viver, né? Tem que sair de casa, tem que fazer alguma coisa. Eu chego em casa, dentro do quarto trancado, no escuro. Isso me deixa mal também, né, brother? Me deixa meio me medo da deprê. A vida tem que seguir.
A gente não pode retroceder. A gente tem que ir em frente. Ontem eu me pesei de manhã de roupa ainda, eu tava batendo 81.200. Vou aqui em cima. Eita. Hã? Não cai muito, não. Fica mais em pé. Fica mais. Isso. Isso aí. Isso. Isso aí. Porque quando você cai, tu esconde. Melhorou muito, muito mesmo. Quarta, quinta, tu cai esse carboidrato, aí tu deixa uma refeição de carbo, tu bota antes pro treino e depois tu cai esse carbo aí. Pode cair com 100 gramas, mais ou menos. Com 100 gramas. As três refeições, 100 gramas. Isso. Aí deixa uma e tu bota antes pro treino. Uhum. Aí na quinta-feira tu faz a mesma coisa. E aí sexta-feira tu vai pesar. Beleza, Tony. Obrigadão. É isso, né, Rita? E logo pra não te apesar. Um pouquinho de água pra sair ainda, mas até sábado à noite isso aqui vai ser eliminado. Tudo ao redor influencia, né? Sempre influenciou muito. E uma das coisas que mais, quando eu tô em casa, sozinho, então tô no meu quarto, então na hora de dormir, é a palavra família. Porque a família acho que é o suporte de tudo para a vida do ser humano. E no decorrer de um tempo, depois que meu pai faleceu, muita coisa mudou na minha vida, né? Muita coisa mudou mesmo. Meu convívio com a minha mãe piorou muito, pensei que ia melhorar, piorou. Muitas brigas, muitas desavenças. E assim, muito disso, né, acho que essa história toda é fruto da minha origem, né? Eu posso dizer que o fisiculturismo ajudou a minha vida por inteiro, né, a lidar, a ser mais homem, a ser mais determinado, a ser mais ser humano. Então, acho que é com orgulho que hoje em dia eu posso chegar e falar que eu fui um filho adotivo. Valeu, valeu, valeu. Esse ano foi cheio de descobertas para mim. Que foi o descobrimento de três irmãs, né, que eu tenho, que para mim era filho único até hoje. Nunca, né? Ah, não sei, não tem ninguém. Todo mundo, pô, tu não tem irmão, filho único é maneiro, né? Eu falei, é maneiro, não divido nada com ninguém, que tá tudo certo. Aí depois vem logo três de cara, né, de uma vez só assim. Eu, pô, fiquei apaixonado. Foi uma sensação muito boa. Tive a oportunidade de conhecê-las. E isso eu devo a uma pessoa, né? Que é a minha tia Sônia, que me ligou, que me procurou por circunstâncias de vida, né? O desencontro foi acontecendo, né? Mas até que o Papai do Céu foi lá, tocou na cabeça de cada um e ajeitou, e que fez ela me ligar
eu responder, pegar o contato dela, ir até o trabalho dela, pra gente poder fazer esse encontro. E a partir desse encontro, eu consegui encontrar minhas irmãs, né, fazer esse laço familiar, né, tirar pesos, tirar dúvidas, né, porque assim, pô, eu tenho 28 anos, não sou nenhuma criança. Né, então, todo mundo quer saber a sua origem, todo mundo quer saber de onde vem. Então, pô, eu preciso disso também. Sônia, teu sobrinho está aqui. Porque eu mostrei pra todo mundo. Esse aqui é meu sobrinho. Eu falei, o quê? Ai, meu Deus. Como é que vai ser? Como é que eu tô? Aí ele de óculos escuros, né? De camiseta. Tava no celular. Aí eu cheguei próximo a ele, olha, eu não tive culpa. Gente, foi um abraço só. Né? Aquele abraço demorado de Jesus. Não tem igual a emoção, não tem mesmo. Ficamos ali, né? Num papo. Um monte de coisa pra falar, mas também não podia, né? Jogar um caminhão de informações em cima dele. Eu não desmereço a presença da minha namorada, da Renata, que tá comigo sempre. Nunca vou desmerecer. Mas é você pensar que você pode contar com alguém. Se de repente um dia acontecer alguma coisa comigo, eu acho que eu posso vir aqui, pô, tia, tô passando por isso. Eu acho que ela vai estar de braços abertos pra me ajudar de alguma forma. Nem que seja com alguma palavra. O amor... Eu fico me perguntando assim, né? Você tem um amor, uma pessoa e depois perde, como ele passou. Aquele amor do pai, onde fica? Esse sentimento que mexe aqui dentro da gente. O que a gente faz, gente? A gente costuma chegar em casa e... Oi, pai, beijo. Oi, tia, beijo. Como é que foi? Ah, teu dia foi assim. Aí você chega em casa e não encontra mais isso. Ai, gente, como é duro a perda, né? A perda é muito grande. Eu acho que a Vera perdeu o Toninho, que o Toninho era tudo pra ela, né? O Toninho era a base dela. Perdeu, então o que ela fez? Ela tá sufocando o Jorlan, ela tá achando que também vai ter um abandono do Jorlan. Mas eu sei que ela precisa de mim, minha mãe precisa. E se eu não estiver lá? Quem vai trocar a lâmpada quando acabar? Quem vai botar o rádio pra despertar? Quem vai botar o sutiã? Quem vai ajudar a botar uma roupa? E aí? Aí, filho, o que eu tenho que fazer sem falar com ela? Peraí que a zona tá feia. Now the show is happening, right? Yeah. Well, where's your weight now? 82. Okay, let me see what you look like. You still doing the cartwheels, the 3 cartwheels? Yeah. Okay, today no more carbs. No more. Only, chicken? Vegetables. Okay. Chicken, fish. Okay. And broccoli or green beans or a salad, but no carbs, no complex carbs. Okay. And then on Thursday and Friday, we go out with the carbs. Tomorrow, no more sodium. Oh, today the last day the sodium. Today the last day. Okay. And tomorrow you cut the sodium and you drink much more. Because then your body will flush out. Okay. I want you to train, but very lightweight, upper body, everything. Okay. Tem gente que vai brigar ou com a mãe, com a namorada, com o pai, no trabalho. Poxa, não vou treinar, não tô bem de cabeça pra treinar. Eu não posso me dar esse luxo. Ah, eu vou comer um negócio, tô estressadão. Eu não posso me dar esse luxo. Eu tenho que comer aquilo. Eu tenho que treinar daquele jeito. Não existe isso. Hoje não. Agora não. Daqui a pouco, depois. Não, é agora. Então, pra isso, a cabeça tem que estar, ó, martelando ali, ó, 24 horas no meu objetivo. Como pra tudo na vida é assim, tem que estar motivado. O que faz você vir aqui? A motivação de dar certo o trabalho. Então vem aqui, levanta cedo, vem. É a mesma coisa levantar o peso. Se eu não acreditar naquilo ali, não faço nada. É igual você ter fé. Se você não acreditar, a fé não adianta de nada. A fé é só a palavra. Fé. Foi o dilema da igreja ontem, foi esse, se valeu a pena. Se tudo valeu a pena, se valeu a pena você estar ali naquele momento. Então valeu a pena muito mesmo, porque
Eu não concluí meus estudos, não acabei, porque fui pai cedo, trabalhando muito. Aí eu tinha que dar sustentação à minha filha, aí tinha que correr atrás com ela. Você vê eu com 16 anos com ela no colo, você vê uma criança carregando a outra. Todo mundo falava, para por aí, deixa 9 mesmo. Eu falei, não posso parar com 9, senhor. Pô, eu tenho um projeto, já lancei essa marca, eu quero isso. Tudo que eu quero você me dar, você não vai deixar isso acabar agora. É, o negócio tá... Tá sério. Sem sal. Carboidrato quase zero. Só proteína mesmo. Já tive mais preocupação com o Quinca em outros campeonatos. Mas eu acho que vai dar pra me sobressair perto dele. Um ano de trabalho por 1,5 minutos do palco. Quem tá disposto a isso? Acho que é por isso que eu gostei tanto disso, que é um esporte que me testa muito. É, eu tenho que provar pra mim mesmo todo dia que eu sou mais forte do que eu. Em tudo. Você se prepara esse tempo todo para aquele momento ali no palco. Aí fora aqui no palco tem aquele jogo de ilusão, que é normal. A tinta do cara, aquele aquecimento, aí o cara tá vascularizado com aquela tinta, a luz branca em cima, o cara de 100 quilos parece que tem 200. Tu olha, porra. Aí tu encontra esse cara na praia na semana seguinte e tu... Ué, porra. O cara destaca dos outros, mas não como aquele cara, espectador, tava olhando. Mas é legal, mas nem é tão assim, né? Aí é o que eu costumo falar pros caras. Eu falei, cara, porque é um atleta. Pô, você encontra um corredor na praia. Um corredor normal. Tu não chega pro cara, pô, você bateu aqueles 100 metros em 9 segundos, né? Pô, mostra aí pra mim. Pô, não faz sentido. Mas as pessoas com fisiculturismo, cara, pô, é. Mas, pô, te vi lá, tá, né? Mas assim, é, porque eu me preparei pra aquele dia, cara. Meu campeonato foi naquele dia. Se quer realmente ser um atleta, cara, você vai ter que abrir mão de um monte de coisa. Então não pensa você que aquela história, ah, aquele cara ali, eu também, eu tomo umas bombas, fico assim, vai.
Toma 10 vezes mais do que o cara que eu quero ver. Quero ver você ficar 6 meses da tua vida comendo batata, batata doce, sem sal, clara de ovo, peito de frango com gosto de borracha. E não tomar um suco de laranja, tu não comer uma pizza, tu não comer um brigadeiro, tu não comer nada. Fica assim, duvido, duvido. Então é muito fácil falar, é muito fácil. Eu quero ver tu aguentar isso uma semana. Fala, bonitão! Esse garoto tem um problema sério! Tudo bem? Tudo bom? A única coisa que eu fico triste é quando ele emagrece, que ele fica do jeito que ele fica. Isso me mata. Mas é o que... Ai, Jesus, meu Deus. Ele se modifica muito. Ah. Tá legal o corpo dele. Não, eu não e a perna? O que você achou da perna? Não, tá legal. Eu falei, ano passado ele tava mais abatido. Olha, ele falou que quando ele tá assim você gosta. Você passa mais a mão nele, fica pisando. Ah, não, eu prefiro ele com o corpo dele normal. Assim é muito seco, eu não gosto não. Não sei se é porque eu já acostumei. Né? Ué, se eu fui a última a saber da escola, o que eu vou fazer lá? É o jeitinho dele. É o jeitinho dele. É o jeito dele que eu não gosto. Tá do bom, sem saber. Dessa vez ele tá bem chupado, Deus me livre. Deus não agrada disso, não. Pode nem namorar, vai cair pro lado. Fica pra ela. Não pode. Tá? Faz uma pausa. Ah, tá. Tinha um quilo pra vender no mercado? Não, mas isso tava na bandeja, é muito ruim. Não conta. Pra mim, não tinha. Não sei quem é que fica mais cansado. Se é o atleta ou se é a esposa. Ah, toda hora comida? Toda hora, de 3 em 3 horas comida. E é muita comida. E aí, essa aqui é só ele pode comer, né? Porque não dá pra gente comer, não. Porque não tem sal, não tem tempero nenhum, não tem nada. Mas tu pode aumentar esse carboidrato mais 50 gramas aí. 6 atletas, cara. Outro. Tá ligando pra você? O que é? 4. Pra perguntar peso, o que eu como, o que eu bebo. Pra mim, não tem dinheiro que pague isso. Pra mim, isso é uma maior glória pra mim que... Pelo esforço desse esporte aí, porque eu não levo nada com isso. Eu levo mesmo é reconhecimento. Esse reconhecimento aqui no Rio tá sendo engrandecedor pra mim, muito bom. Já tô
fazendo mudança já pra dezembro voltar pro Rio. Consegui chegar tão longe como eu cheguei esse ano. E se hoje o resultado fosse positivo, de primeiro lugar, ia ser uma grande conquista, assim, entendeu? Tipo de uma guerra, eu contra 100. Uma deca campeonato. Tudo que você faz é para aquele momento ali. Toda a dieta, tudo. Por isso que eu falo, o trabalho é feito em casa. Porque ali é só você mostrar o que você fez. Não adianta chegar lá e querer tirar um bíceps do bolso, tirar um tríceps, que não vai sair. Porque pra quem não vê o fisiculturismo como um esporte, como ele é, vê aquilo ali como os caras que ficam ali fazendo força em cima do palco. Não é. Aquilo ali é uma batalha mesmo. É uma batalha interna que cada um tá tendo ali em cima. Cada um sabe qual é, como é que tá o estado psicológico e físico pra tá fazendo ali toda hora. À frente, duplo bíceps, não sei o quê. Porque eu sei que nós, atletas, estamos sendo analisados milímetro por milímetro. Então é concentração milímetro por milímetro. Então, uma respirada diferente, eu tô perdendo um ponto. Alguém? E aí? Bonito. Como é que você tá? Legal. Hã? Tranquilo.
Vai subir a barra.
já sabia que eu ia perder. Ele foi lá atrás, no bastidor, antes do resultado. Falei, filho, teu pai hoje não vai ganhar. Fica triste, não. Por que, pai? Você não vai ganhar? Porque o teu pai não tá bem hoje, eu não vou ganhar hoje. Pô, pai, você sempre ganha e tal. Eu falei, é, mas hoje eu não vou ganhar. Falei pra ele, não fica triste, não. Ele falou assim, pô, você não quer ir pra academia comigo, pra me ensinar? Ele falou, eu falei, pô, que bom escutar isso, eu ouvi uma coisa pra me sorrir. Ele falou, você tem que ir pra academia comigo, que eu te ensinar umas coisas lá pra você fazer. Você vai ganhar um outro ano. Eu falei, então tá bom, depois você me ensina. O jogador tem uma vida, né, meio complicada também, né, cara? Quem tá de fora vê o cara ser, vê que o cara tá bem, tudo, aí a pessoa fala, pô, o cara deve ter uma vida legal, que, pô, mas não é assim, o cara também tem uma vida sofrida. É um atleta muito legal, apesar de ser meu concorrente ter tirado da minha frente, mas é um cara muito legal, um cara muito carismático, um cara que qualquer pessoa for conversar com ele, ele vai tratar bem a pessoa. Apesar de ser uma estrela, como as pessoas falam, pra mim ele não é, pra mim ele é um cara bem tranquilo. Mas é, o cara tem uma vida muito sofrida, tem as limitações dele na vida aí, entendeu? Fui em segundo lugar, mas em segundo lugar cheio de coisas, né? Cheio de coisas importantes. Quando eu ganhei a categoria, isso até um amigo meu falou, tinha falado, ele falou, se tu passar pela categoria, o geral é teu. Tipo, de alívio, né? Porque, pô, foi descoberta, foi, pô, campeonato, superação, porque quando você sobe, dá alívio. Quando você sobe, se apresentou, desceu, dá alívio. Porque você fala, pô, cumpri a missão, mano. Tudo passa na cabeça. Vem meu pai na cabeça. Eu queria muito que ele estivesse aqui vendo tudo isso que tá acontecendo. Porque eu acho que, de alguma forma, ele, pô, ia tá ali me apoiando. Meu, dando uma moral, falando alguma coisa. Porque eu sei uma coisa. Eu garanto pra você. Pode ser até pretensão da minha parte, mas eu não vou passar em vão nessa vida aqui. Eu vou ajudar muita gente a se acreditar. Que eu acreditei em mim. Eu acredito que algumas pessoas, as coisas acontecem muito rápido. Para outras, demora um pouco mais acontecer. Mas tu tem essa hora.
durante tempo de Deus.